gentlemen, the most dominant champion in the history of martial arts, the greatest fighter of all time, period. Anderson the Spider Silva. Poxa, foi um pedido do Dana. A oportunidade de retribuir aos fãs brasileiros o que eles me deram na minha última luta. The most accurate strikers the sport has ever seen. He is an unbelievable sniper. He is a brilliant tactician. Eu acredito que eu tenho um pouco mais de agilidade, né? Mas mais força não. Acho que eu sou um pouco mais ágil. Era mais fácil pra mim, é mais fácil pra mim lutar de 93 nesse curto período de tempo do que de 84. Here goes Bonner trying to finish the American Psycho! Merece. Claro, ele faz parte disso, né? Ele é uma das pessoas responsáveis de colocar o MMA onde ele se encontra hoje. O MMA, a marca UFC, né? Então, a gente tem que respeitar. Stephen Bonner é um grande atleta, um grande homem e tem que ser respeitado. 30 career wins, 23 finishes. Um esporte que é individual, um esporte que você tem que estar treinando todo tempo, você tem que estar se preparando todo tempo. Mas eu espero que eu consiga esse feito. E a importância disso é muito grande para mim. Eu tenho esse plano, né? O meu grande gol é exatamente esse. Terminar o meu contrato, terminar minha carreira com vitórias dentro do UFC e me aposentar sem nenhuma derrota. Espero que eu consiga. É difícil, mas eu vou tentar.